Escola Secundária Geral 99 Atauro, Cidade Ia, edifício. Edifício Escola NB Daudau Ne, Escola Secundária Geral 99 Atauro utiliza, pertence à Escola Ensino Básico Filial na Escola Básica Central Atauro, também Escola Secundária Geral 99 Atauro, Cidade Ia, edifício Rasei. Escola 99 é edifício agora da UNE, começa o CIDES 2017, utilizamos o edifício Ensino Básico de Terra, a minha edifício da cidade, cidade. Por isso, a minha sua, vamos agora para a tecnologia usa, então a gente não vai fazer, né? Então agora a usa muito o Ensino Básico de Terra. Depois a minha estudante no número bot, mas vez aulas nem virtual nem salanei para ver salu sim para ver leve a gente que a minha estava muito estudante se aí a sala né quase nem nulo e nulo já sala aí então já nem está até de está a ver já nem está de problema então tanto me se anore da garu da garu mina estudante se a garu uma se a garu não então politicamente se a garu então tinha o concentração tra presas da la rubia qui. La mia ma capo è standard nel 45. La ho sono lui, la ho sono lui. 45, la salaiva. Ma se ancora io non mi arriva per dare l'ansano. Che gli più lui, lui la salaiva. La mia ma capo è che non problema. Escola Ensino Básico Central Atauro mos condição la favorável no facilidade hanesa mesa no cadeira lato, tamba número aluno barak, hodi obrigada professor Sira tem que acumula estudante ne nulu baleten iha salaida. Cadeira mesa ba estudante ne. Nemos se ami la yetan de difícil ensino básico ne antau cadeira mesa nemos ami la ya. Falta los menos lo adere na sia. Ne beta ru masia turia adere ida nai ru ade nai tu dar ma ba ma mri ke. Depois a mi mai ne ane san edifício ar se kantor. Nita la proso sine man sa ida ne. A mi mai proso a atlos. Mas mai a mi tenta di kamiu sa ida. Tawa dalam sana. Hatamba preocupação ne Secretário Estado Ensino Secundário Geral no Ensino Secundário Técnico Vocacional HTT, governo aceita consideração ba preocupação ne hori soluciona e a tempo bada infraestrutura senhor diretor Ensino Secundário e Comercial ne vamos anotar ela pois cita a mim informa para infraestrutura para a TNEP cara que equipa ida tempo para que se mai a rede de aclai condições se rir escola nenhã se lá e minha que luha né sai problema por lá o sim minuto me veio ita outro dia preocupação durante se era feitado cadeira agora cadeira mesa mais tarde abrir Marfons ne hoto tu kadera meja ne arangko sisina mai. Ami sir lor mai lansamento ya ne. Ya. Munisipu sir memang persis ne kadera meja eskola sir persis ne ami sir loriba. Dedeu. Lansa ya toro. Diak liu lansa ya toro. Nek diak. Sina presidenta kubiara sina presidenta ne diak. Mai. Mes diak liu diak diak. Kwaresma bapa ita. Aspal de tema kita lor mai. Ναι, ναι, βέβαια. Συνόρ, προσφάω σύρα την κουρισκόλα. Υπορτάντη μάκια, για κομμιτμέν του διάκ, να του χανόρει λαβάριξια. Λαβάριξια ρατά ουρού είχαν, άρα κοιμήμα, λατούν, για κοντάτη διάκ, να του χανόρει, είναι προβλήμα πότε. Daudaune, Escola Secundária Geral 99 Atauro, resiste estudante Besicatus Hito, no professor Esramoto Xanulo Resinen, Emerenciana Martins, Lamberto da Silva, GMN.